Nadinha! Você é o Homem-Aranha do YouTube. Não, eu não sou. Eu não sou. Tu solta a teia pela bunda. Não, não dei não, Ned. O que você tá fazendo aqui? A May deixou eu entrar. A gente ia terminar a Estrela da Morte. Você não pode entrar assim no meu quarto. A receita de bolo de carne virou um desastre total. Vamos jantar fora. Tailandês? Ned, comida tailandesa. Ele tem um lance. É um lance pra fazer depois. Tá bem. Peter, bota uma roupa. Ela não sabe. Ela não sabe, ninguém sabe, só o Tony Stark, porque foi ele que fez o uniforme. Tony Stark fez o quê? Você é um Vingador? Só, basicamente. Você não pode contar pra ninguém, você tem que guardar segredo. Por quê? E você sabe como é que ela é? Se ela soubesse que todo mundo quer me matar à noite, ela não ia mais deixar eu sair. Por favor, colabora. Eu vou falar a verdade. Eu não consigo guardar segredo, é a coisa mais importante que aconteceu na minha vida. Ned, a Tia May não pode saber disso, entendeu? Tudo que ela já passou, por favor. Você tem que jurar agora. Juro. Valeu. Eu não acredito que isso tá acontecendo. Como você solta a teia? Como o uniforme funciona? Amanhã eu te conto tudo no colégio, tá? Tá, beleza. Fechado. Tá, mas peraí. Como você cuida disso e do estágio da Stark? E seu estágio na Stark? Você manda logo daqui. Logo daqui? O que foi? Direção de dublagem: Fábio, com as vozes de Fábio Games e Cosmic Spider. Esse é um vídeo do projeto New Hero Studio. Então, aproveite, deixa o like, compartilhe e se inscreva no canal.